querem levar uma sacola maior, melhor, né? Com essas coisas aqui dentro. Pus um saco aqui pra pôr de lixo. Põe já essa aqui aí dentro. Então, isso que eu tô falando. Nem estressa em tirar tudo. É. Um esquilinho, um esquilinho, um esquilinho, um esquilinho, um esquilinho. Que lindo! Filho, Lorenzo, esquilinho. Esquilinho ou coelho? Esquilo, olha lá. Tem vários aqui. Olha, gente, que lindo. Por que eu tô isso? Não, mas é que realmente esse negócio aqui tá parecendo um conto de fadas. Tá. É um negócio que eu nunca vi na vida, uma folhagem que eu nunca vi na vida caindo, tudo amarelo, parece pólen no chão. A minha bolsa tá tão leve que eu tô estranha. Ah, tá faltando lente. Tá aqui dentro. Tá dentro daquela mochila ali. Ah, você colocou tudo já? Não tem nada ali dentro? Tripé, câmera, cadeiras, comidas. Dá 20 minutos. Eu levo a cadeira, é mais pesado, né? Aqui. A gente tinha uma ideia e um sonho, que era fazer... Não, a gente tem ainda. A gente tem ainda uma ideia e um sonho, que é estar nesse lugar e aproveitar os últimos dias de outono, porque o clima já está começando a esfriar bastante, para poder fazer uma fogueira. E a ideia e o sonho, eles estão existindo ainda. Porém, a gente chegou com tudo preparado. Cadeiras, comidas, Maçarico até. maçarico se precisar, fósforo, tem lenha cortada, Salsichas para fazer. pão meu e do Lorenzo, um monte de coisa. A gente só esqueceu de uma coisa, uma única coisa, que é... Mas a gente esqueceu que é o acendedor. Mas a gente esqueceu mais ou menos. Ele falou também. rapidinho, a gente esqueceu só o acendedor, Mas assim, o álcool, olha só em volta, talvez. tá cheio de galho seco, folha seca. Me respeita que acho que eu não vou conseguir fazer, ainda mais com maçarico. Você acha que eu não vou conseguir pegar umas folhas secas e pôr fogo aqui? Vocês me respeitam, gente. Me respeita, eu não preciso de acendedor não. Ó, vamos ali comigo pegar as madeiras? Vocês estão de prova, né? Comigo. Se a ideia e o sonho ficar só na ideia e o sonho, a culpa vai ser dele. Um homem do campo. Ó, essas madeirinhas aqui pega fogo fácil. Mas pegar a próxima aqui, ó. Mas esse aqui, ó, essas raspas aqui são boas. Vamos. Respect. Você tá vendo essa madeira tá toda seca, tá vendo? Quanto menor for os pedacinhos, porque pôr fogo nisso aqui enorme, mais difícil. Só que se você ficar arrancando esses pedacinhos assim, menorzinho, ó, é mais fácil de acender. Então, ó, eu tinha que pegar e ficar, tipo, arrancando assim, ó. Ir pra longe de você. Sim. Pra longe de você. Isso, isso. Isso, perfeito. Quer uma faca maior? Quero.
Então guarda essa sua aí. O quê? Fiquei muito orgulhoso de eu enfiar a mão aqui e achar e ver que você colocou sua faquinha aqui que eu te dei. Tá de parabéns. Sou uma mulher do campo. Você é uma mulher do campo preparada. Sempre pra longe de você. Para fazer fogo. É, isso é. Eu não sei, tá? Eu confesso que eu não sei se eu tô pondo muita fé aqui nesse... Olha aqui. Não, eu tô vendo um foguinho aí, mas eu não sei Foguinho. não se vai rolar esse negócio. A concentração dele. Concentração nada. Cara, que? Respeita muito meu fogo. Como é que é a câmera? Normal fazer fogo. Faço fogo todo final de semana. A gente tinha visto esse lugar aqui, eu tinha visto o dia que a gente veio pra cá. Mas, exatamente, a gente só esqueceu do detalhe que esse é um lugar que a galera faz muito kitesurfing. Isso significa que venta muito. Ou seja, a gente tá aqui tentando viver a nossa life, fazendo uma fogueira no estilo super romantizado. Mas a verdade é que a gente tá tomando umas rajadas de vento na cara, um frio cortante na nossa mão. Realidades, né, gente? Vamos ser honestos aqui. I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the way you said my name. I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the pictures in my head. I know it sounds crazy, maybe one day I could share them with you. Ooh, ooh, Teu pai é um verdadeiro homem do campo, filho. E você também, vocês dois arrasaram demais. Ai, que delícia! Nossa, olha a mão quentinha. Eu já fiz o corte que o David, o nosso suíço, ensinou. Faz uma cruz na ponta para poder ela abrir quando estiver pronto. E agora, essa aqui eu vou inventar agora. Segura ela aqui, por favor. Eu vi essa mãozinha de nojo aí pegando minha salsicha, tá? Pegando a sua salsicha. Ui. Nossa, que pesado. rusticidade. Rustiquinense, né? Faz 3 horas que a gente chegou. Sentei agora só. Isso, aí põe uma parte pra esquentar primeiro. Isso. Que isso, hein? Mulher do campo. Nosso pãozinho. Cheers. Obrigada pelo nosso fogo. Obrigado pela ideia. Se você quiser, mamãe já até colocou o microfone. Ó, Cadê o casaco? queijinho. Nossa. Ô filho, quer que a mamãe ponha seu chazinho? Aqui, ó. Ó, pãozinho dele. Ó, chazinho. Ó, seu pãozinho tá quentinho. Não sei se vai dar pra pegar o barulho, mas ó. Olha aqui, ó. Ó o barulho, ó. Ah, tomara que tenha pego. Quando a gente vem de carro, a gente não percebe o quanto que a pressão tá na nossa orelha. A gente fica o tempo todo tipo, Mas olha isso. Olha isso, ficou gorda. Ela abriu a batata. Olha o tamanho da batata. Saco de batata. Tá gigante. Olha o pãozinho do Lô. Deixa eu ver, filho. Pega aí. Tá Pode pegar, não quentinho. tá tão quente. Tá até com queijo derretido. Olha a crocância desse pão aqui, ó. Olha isso.
Skin as thick as railroad ties. You could see kindness in his eyes. I didn't want to do what he did, but I always wanted to be just like him. Strong enough to stay and fight, a man enough to do what's right. His blood is in my own, the good and the bad in between. I know I'm not alone, 'cause looking in the mirror it's plain to see my family. Isso aqui é tudo da folhagem de outono, desses pinheiros que tem aqui. A coloração desse pinheiro é muito bonita. Esse lugar parece mentira. Mentira? Olha isso. Não, mas vários desses aqui, né? Esse eu acho que aqui pera não, viu? Não sei se dá pra ver como tá a minha mão, mas ela tá extremamente inchada. Olha isso, do frio. Olha isso. Vermelha e inchada. Filho, vem cá. Olha isso no carro. O carro tá com neve outonal. Olha isso.